Mais do que cargas, os caminhoneiros carregam a história do desenvolvimento. A cada curva, a cada quilômetro, eles conectam vidas e reafirmam sua coragem e determinação. Sempre rumo ao crescimento, eles puxam a economia para frente, transformando distâncias em possibilidades. Em cada viagem, aproximam horizontes e tornam possíveis milhares de sonhos. Assim como eles, a Randon carrega em seus produtos a força do progresso. Por 75 anos, compartilhamos com os caminhoneiros o mesmo destino: transformar o transporte e impulsionar o futuro. Neste Dia do Caminhoneiro, a Randon presta homenagem àqueles que, sobre rodas, movem o país e constroem o nosso legado. Esse Randon carrega muitas histórias. Esse Randon aqui carrega muitas histórias. Esse Randon aqui carrega muitas histórias. Esse Randon aqui carrega muitas histórias. Porque juntos carregamos muito mais do que mercadorias. Puxamos a história para frente.